tapas de couro, que eram famosas, não é? E essas festas de couro nós conseguimos arranjar uma pia dessas antigas e depois preparava-se ali nessas pias o milho miúdo, que era preciso moer, que era o milho miúdo moído e depois feito assim. E depois, muitas vezes, até antes, agora não se faz, que agora o povo não está para essas coisas. Mas fazia-se aqueles romeiros, os romeiros que era a Senhora do Livramento, quando se livrava uma pessoa da tropa, não sei, ia-se agradecer aos romeiros. É. E então havia isso, e então levavam uma toalha de linho grande, branca, as papas iam ali no, na toalha e depois ali toda a gente comia. Pisava-se ali bem pisazinhos e depois peneirava-se e depois ali é que era um milho miúdo e era muito melhor ainda do que o arroz doce. Com leite também? Também com leite. E de caldo. Um osso na panela. E depois estava-se ali o osso e botava-se as papas de milho miúdo. Okay. E depois, quando estavam prontas, tirávamos para o prato e comemos.